Imagine quando eu comprar gaita, né? Companheiro, mais uma hora vai fazer um dia que eu tô preso aqui, sabe? Desculpe, mas... Não sabe, como é seu nome mesmo? É Flautamiro Carrilho. É? Além desse nome feio, qual foi o outro motivo que foi preso, é? Eu estava fazendo uma seresta. Os tempos não são mais aqueles, você sabe, né? Eu estava fazendo uma seresta para uma moça e antigamente a gente fazia romanticamente uma seresta para a mulher amada. E a moça morava no 10º andar do edifício na Avenida Nossa Senhora Copacabana. Chegou um homem forte e veio reclamar do barulho, eu atirei o instrumento em cima dele. Foi essa flauta aí? Não, uma tuba daquelas de banda. E você? Além dessa cara horrível aí, o que você está fazendo aqui? Olha, eu fui preso por um motivo simples, eu fui preso por causa de panela, sabe? Roubou uma panela? Não, discuti com a minha namorada, puxei o revólver e pá, nela. Foi assim, acontece comigo foi... Companheiro, o bicho se esqueceu aqui aberta, rapaz. Aberta? Vamos se mandar, meu filho. Vamos tá aí, bicho. Não vai não? Não. Eu vou levar isso aqui, pode ser preso em outro lugar, já tem um lugar onde botar. Não vai não, companheiro? Eu não vou não. Vou fazer uma viagem pelo mundo. Você vai ficar pudecendo aí? Tchau. Feliz apodrecimento pra você. Tchau, Tchau, companheiro. Vou recatar a viagem em volta ao mundo. Feliz rapenia pra você. Ué, companheiro, levou a viagem? Olha a comida aí. Isso é comida ou atentado ao pudor? Rapaz, isso é de fazer rato chorar, eu vou te dizer. Bom. Se não dá. Se não dá. É apertou o pivô, sai fora. Tem que ir pra testar. Não pode ser assim, não. Eles têm direito de dar comida boa pra nós. Tem que protestar. Não cuidar do quê? Tem, se não protestar, eles montam em nós aqui, entendeu? E eu vou protestar mesmo, que eu pago. Ó, aqui, ó, vem! Eu pago imposto aqui, vocês têm direito de pagar aqui a minha comida. Eu pago SPC, SIC, 13º Fundo de Garantias, correção monetária. Vocês têm... Tá rindo, é? Eu vou insistir. Vou insistir. Se não insiste aqui, ele se acomoda. É você mesmo, Judas Carioca! Tem direito de dar comida aqui. Se não quero liberdade de carta de alforria. Quem me dá comida eu pago imposto. Eles têm direito... E agora? Tá rindo, é? E agora? Tá rindo? Vai levar cacetada. Vai levar cacetada. Calma. Pode ir pra lá. Vai levar cacetada, não tô rindo não. Não interessa não, você vai ficar aí no meu lugar, vai levar cacetada. Fica aí. Pensa que é só eu? Tá bem. Vai levar da sua também. Tem que protestar! Você tem direito de me dar comida! Quem não me dá comida tem direito... Peraí. Esse já apanhou muito. Agora é aquele que está vindo.